Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Thiago, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Então rapaziada, no vídeo de hoje, vou mostrar pra vocês aqui que é uma época de fogueiras. Se eu não me engano, hoje é dia da fogueira de Santo Antônio, 23 de junho. Acho que é Santo Antônio mesmo, rapaziada. Não tô bem lembrado, se é São João acho que é a primeira, acho que é Santo Antônio mesmo. Hoje é dia da fogueira de Santo Antônio, galera, dia 23 de junho. Então essa é uma tradição que o nordestino tem de comemorar fazendo fogueira. Pra quem é nordestino sabe que aqui no Piauí, no Nordeste inteiro, né? O povo gosta de fazer fogueira, galera, no tempo das festas juninas, né? O pessoal gosta de fazer fogueira e eu tô vindo pra cá pro interior, galera, que é um lugar que tem... É um lugar que tem mais árvore, né? Mais galho seco, mais mato, vamos dizer assim. Então você vai encontrar mais galho seco para poder fazer fogueira. Já na cidade a gente quase não encontra fogueira, porque quase não tem madeira mais, galera, para fazer fogueira. Então eu vim aqui no interior para ver se eu acho alguma fogueira para mostrar para vocês aqui. E agora não vi nenhuma fogueira, rapaziada. Não sei quando eu estiver voltando. Agora são 5h50. A hora certinha de acender a fogueira são 6 horas da tarde. 6 horas já, o povo já começa a acender. Então eu vou ver se eu encontro algum aqui no interior, galera, pra filmar. Rapaziada, nada de fogueira ainda. Eu já tô no interior, tô chegando aqui no quilômetro 7. Pode ser que ali no quilômetro 7 eu já encontre alguma, galera. Vamos ver, né? Você que tá chegando agora por esse vídeo, se inscreva no canal. Deixe seu like aí, comentário, comente alguma coisa aí, uma cidade, seu nome. Ai, minha Nossa Senhora, vai devagar, rapaz. Pra que essas carreiras, rapaz? Então, rapaziada, hoje o título do vídeo é mostrando as fogueiras de Santo Antônio aqui no Nordeste pra vocês. Só que você que é nordestino sabe disso, sabe que todo mês de junho, julho é tempo de, né, de festejar fogueira, quadrilha, aquelas quadrilhas de dança, né, galera? Que o pessoal apresenta, que é festa junina. Então no Nordeste inteiro tem isso, nos outros lugares também tem, só que o Nordeste é a raiz disso tudo, né? E eu parece que eu rachei uma fogueira ali, galera, já tô vendo a fumaça. Eu sabia que eu ia encontrar, no interior se não tiver uma fogueira eu vou lhe contar, viu? Até uma fogueira já pegando fogo, rapaziada. Então, ó, já vi, tô vendo 3 fogueiras, rapaziada. Aqui é a primeira fogueira, na volta vai estar mais bonita. Lá na frente já tem outra fumaçando. Rapaziada, o povo preza muito por isso, né? Ai meu Deus, sei que tinha derrubado minha carteira. Graças a Deus. Já tem outra fogueira ali, mas não acenderam ainda. Eu vou esperar aqui escurecer, galera, pra poder filmar, mas aqui eu já vou filmar essa parte aqui, rapaziada. Tem umas 2 fogueirinhas queimando aqui já, ó. Olha só, galera. O povo botando fogo na fogueira. Interior, né, galera? Interior a tradição nunca morre, vai passando de geração em geração. Ó, essa daí é grande, rapaziada. Olha o tamanho dessa fogueirona, mano. Caramba. Tem outra lá dentro. É muito legal, galera. Eu ia fazer com meu pai hoje, galera, mas a madeira que o meu pai tem guardada lá é muito pouco, só dá pra uma, nós queríamos fazer 2. No dia 28 tem outra, aí nós deixamos fazer dia 28, não fizemos lá em casa. Mas dia 28 nós vamos fazer uma, galera. Então eu já vou retornar aqui, né? Eu ia deixar escurecer um pouco, rapaziada, pra poder iluminar melhor pra vocês a fogueira, tá certo? Então vocês acompanham. Então, rapaziada, retornando aqui, ó, patrocina nós, Paraíba. Sucesso em qualquer lugar.
Então, rapaziada, continuando o vídeo aqui, deu mais uma escurecida. Então, galera, aqui as fogueiras acesas. Olha que bonito. Fogueira de Santo Antônio. Essa aqui é grande, viu, filho? Aqui fica bem pertinho da igrejinha, galera, ó. Fogueira de Santo Antônio. Rapaziada, eu tô vendo que tem pouca fogueira. Quando o pessoal faz bastante, toda casa tem uma no interior. Mas aqui eu tô vendo que tem muito pouco, viu, galera? Não tem muita fogueira não. Pode ser que nós encontremos, tem outra fumaçando ali. Não sei se é uma fogueira mesmo ou é... estão queimando um mato seco. Já tem um ali, galera, que tá no ponto de acender. O rapaz esqueceu de acender, viu? É muito bom, galera, no Nordeste tem essas tradições, tem essas coisas que passam de geração em geração. Eu, quando era criança, galera, que todo ano tinha, não falhava a fumaceira. Faltei os fôregos. Rapaz, quando era criança, tinha umas brincadeiras de rodar bombril. Era perigoso, mas era divertido, rodar bombril na mão. Tempo de criança, né, galera? Era bom demais. Mas hoje, galera, tá diminuindo mais essas coisas, o povo não quer mais fazer, né? É a nova geração, os povos mais antigos que fazia bastante. Um monte de gente já se foi, né? Então só quem tem a prática da geração mesmo que vai ficar, né? Passando de geração em geração, mostrando os costumes do Nordeste, né? As tradições. Então, rapaziada, vou continuar aqui o vlog pra ver se eu acho alguma fogueira na frente de alguma casa aí acesa. Quando eu tava vindo eu não vi nenhuma fogueira montada, só pra cá, essa que eu filmei agora, né? Então muito pouca fogueira pra ser o interior, né, galera? Mas pode ser que tenha interior que tenha mais fogueira, né? O terreno bom, viu? Já tá escurecendo, já é mais de 6 horas já, 6h15 por aí. Eu não trouxe relógio, mas eu saí de casa, já era quase 6 horas, galera. Galera, você que não é inscrito ali no canal, tá chegando agora, se inscreva, deixe seu like. Compartilhe esse vídeo aí com seus amigos, mostrando as tradições do Nordeste. O cara deixou eu passar. Dá um salve aí pro meu amigo Anjo Max. Tá sempre comentando nos vídeos aí, ele reclama quando eu não mando um salve. Bora, Elisão! E ele reclama comigo quando eu não mando um salve pra ele, galera, eu não esqueço dele. Salve aí pro Valdir, sua esposa Meire, lá em Brasília, meu irmão Tancredo. Tá vindo pra cá agora pro Piauí. Provavelmente eu vou fazer um vídeo da viagem dele, ele chegando, galera. Meu irmão tem mais de, eu acho, uns 3, 4 anos que ele não pisa aqui, de Brasília. Vem com a família dele. Eu vou ver se eu faço um vídeo, galera, recebendo ele aí. Quem não sabe, galera, meu irmão é ex-guitarrista do Forró Perfeito. Meu irmão tocou nessa banda, ele é guitarrista. Rapaziada, ele tocou nessa banda Forró Perfeito. Pra quem é de Brasília aí, sabe, conhece essa banda Forró Perfeito, né? Que é a banda da Samara. Então esse meu irmão que tá vindo, ele já tocou nessa banda um bocado de tempo. E é isso aí, rapaziada. Parece que eu não vou achar mais nenhuma fogueira acesa não, viu? Dá um salve aí pra a dona Maiquinha aí no bairro Rural. Outro vídeo que eu gravei, que eu errei o nome dela, mas é Maiquinha. Salve aí pra dona Maiquinha no bairro Rural e seu filho Thiagão. Salve, Thiagão, tamo junto. Você tá assistindo os vídeos aí, a dona Maiquinha. É isso aí, rapaziada. Salve aí pra Vi também, tá sempre assistindo os vídeos. Amigo Varantes, Renato Castro, São Luís do Maranhão, Romário Nunes. Romário Nunes sumiu, não apareceu mais nos vídeos. E o Valdir também, o Valdir nunca mais comentou nos vídeos. Eu vejo, galera, direto os comentários de vocês. Então, pra quem some do canal, eu percebo também quando a pessoa some. Quando eu posto 2, 3 vídeos e a pessoa não comentou, sumiu, a gente sente falta. Vamos aparecer, galera, vamos dar as caras aí. É, rapaziada, parece que eu não vou encontrar mais nenhuma fogueira não, viu?
se for na cidade, chegar na cidade, talvez. Olha galera, outra fogueira aí, só que é dentro de casa, tá dentro do quintal, não dá pra ver direito. É a fogueirinha, que legal galera. Bom demais isso aí, mano. É tradição bem bacana. Pelo menos eu filmei algumas fogueiras, né galera, pra vocês verem que o título do vídeo é esse. Já pensou que eu vou filmar e não acho nem uma fogueira acesa? Aí ia ficar um vídeo propaganda enganosa outra fogueira aí, mas não acenderam ainda. Essa daí tá bonitinha, viu? Mas não acenderam ainda, galera. Ó, tem outra queimando ali dentro do quintal também. É muita gente, galera, que faz a fogueirinha aí, galera. Muita gente ainda que faz fogueira na frente de casa. Então é isso, rapaziada. Nós tô entrando fazendo a entrada na cidade aqui, que ainda é interior, né? Fiscalização eletrônica, galera, tem que reduzir a velocidade, senão pega uma multinha, viu? Então não quer pegar multa não. Rapaz, mas não esqueceu de botar foi a velocidade permitida, não botaram a placa. Aí não tem como o cara saber a velocidade permitida nessa fiscalização, né galera? Toda fiscalização tem que ter, 40 por hora, 30 por hora, 50, eu acho que essa aqui é 50, porque é via, né? Então deve ser 50 por hora, mas não tem placa não, ainda não. Olha aí galera, cidade mais bonita. Então galera, eu achei que eu ia ver mais fogueiras, mas não vi. Acabou que vamos terminar esse vlog com um vídeo noturno aqui da cidade, né? Tá fazendo um frio aqui, incrível que pareça. Tá fazendo um frio aqui na minha cidade, galera, de manhã cedo, e 5 horinhas da tarde. Hoje pela manhã às 9 horas fez 20 graus, galera. Ah, Thiago, 20 graus lá é frio. Frio é 11, 8 graus, onde eu moro aqui, você mora provavelmente é no sul, galera. No sul é bem mais frio. Mas pra nós aqui, 20 graus de manhã, galera, durante as 9 horas já é frio, galera. Porque nós estamos acostumados com 42 graus, 39 graus. Então 20 graus faz frio pra nós, galera, aqui no Piauí. Então não é quente, que a gente tá acostumado com altas temperaturas, né? Que aqui faz 39 graus, 40 graus, galera, quando tá bem quente mesmo. Então tá fazendo 20 graus, galera, durante das 4 da manhã até as 9 da manhã do dia, né? E durante a noite cai pra 19, 20, 19, 19, 18. Então pra nós é frio, galera. Já comecei a sentir frio aqui, galera, a partir das 6 horas. Um friozinho até bom, mas já frio no Piauí. Mas é galera, faz um friozinho, não é muito, mas faz. A outra fogueira aí, galera, na cidade. É pequenininha, mas o cara fez, o importante é fazer, né? Então galera, não é só em São Paulo e em Brasília que faz frio não, galera. Na cidade do Nordeste também faz, viu? É um friozinho, depende da região também. Então é isso aí, rapaziada. Acho que não vamos achar mais fogueira aqui na cidade não, viu? Também galera, tem a questão de povo não quer nem fazer a fogueira na cidade. É porque tem muita gente que se incomoda com a fumaça, né? Ah, fazendo fogueira, fumaça da frente de casa, fumaça tá vindo aqui. Aí tem gente que não gosta, né galera? Porque faz bastante fumaça.
Mas tem gente que não liga muito pra isso, galera. Acaba aqui gostando, né, de ver a fogueira acesa, o pessoal mantendo a tradição. Mas tem muita gente que não gosta, galera. Então a pessoa acaba não fazendo. Então esse foi o vídeo de hoje, galera. Não vou ver mais nenhuma fogueira, eu acho. Estamos dentro da cidade. Vou deixar esse vídeo por aqui. E até o próximo vídeo, rapaziada. Guardei os próximos vlogs aí do canal. Vou trazer uns vídeos muito bacanas aí, galera, pra vocês assistirem. É isso aí, galera. Deixa eu virar aqui. Valeu, é nóis e fui.